Depois que eu comprei meu mini ventilador portátil, eu nunca mais precisei usar meu ventilador de teto. Esse é o mini ventilador portátil da ESA, que acompanha essa alcinha para transporte e um carregador. Tem essa tela digital. Esse carinha tem incríveis 100 níveis de força. O 100 é absurdo de forte. Olha a distância e a força que ele dá em uma cortina. Eu não sei aí, mas aqui na minha cidade tá muito calor. Então eu não deixaria de ter um mini ventilador desse na minha casa. Você também pode usar ele desse jeito, apoiado para mexer no seu PC. Se você se interessou e quiser comprar, é só comentar ventilador que eu vou te mandar o link dele com um super desconto.